Ao presidente para seguirmos com a leitura do despacho. Ok, obrigada. Despacho de nomeação do corpo de júri para a defesa pública número 153/2022. No uso das competências que me foram conferidas pelas posições conjugadas das alíneas G e Q, ambas do artigo 10 do Estatuto Orgânico do Instituto Superior Politécnico da CAALA, autorizo a defesa e nomeio o corpo de júri para prova pública de graduação acadêmica como requisito parcial obtenção do grau de licenciatura em psicologia à candidata Adelina Bimbi Mandavela, com o tema O papel do psicólogo nas emergências e acidentes, que de seguida se publica. Temos composta a mesa do júri, presidente Antônio da Rosa, doutor Antônio da Rosa, primeiro vogal, doutora Esperança Catito, segundo vogal, Inocêncio Fortunato, secretária eu, Isabel Vicência Lotti. E temos o orientador aqui presente, Dr. Antônio Mendes Sabalundo. Para que se conste, fica marcada a defesa pública para o dia 29 de setembro de 2022.
2022, que começa agora nesta sala C1 do Instituto Superior Politécnico da CAALA. Passo a palavra para o presidente. Muito boa tarde a todos. Reiteramos as nossas desculpas pelo atraso observado. Razões alheias da nossa vontade fizeram com que tal situação se vivenciasse. Mas já cá estamos, então vamos pedir a nossa irmã Adelina Bimbi Mandavela que então proceda com a apresentação do trabalho. Tem para aí 15 a 25 minutos para apresentar o trabalho e tudo de bom, que Deus lhe acompanhe. Muito obrigada. Boa tarde, excelentíssima, excelentíssimo corpo de jurado. Boa tarde a todos presentes. Meu nome é Adelina Bimbi Mandavela, como já foi dito. Sou estudante dessa instituição. Vim aqui, com a vossa permissão, apresentar o meu trabalho de fim do curso com o tema O papel do psicólogo nas emergências e acidentes na comuna sede de Xicala Xoloanga. O mesmo trabalho foi orientado pelo Dr. Antônio Mendes Sambalundo. Segundo Favero, de 2008, a questão dos acidentes envolve necessariamente a relação do homem com o seu ambiente e, em face disso, o tema se torna relevante para a psicologia. Problema científico. Qual é o impacto do psicólogo nas emergências e acidentes na comuna sede de Xicala Xoloanga? Objeto de estudo, desculpa. O papel do psicólogo nas emergências e acidentes. Campo de ação. A necessidade do papel do psicólogo nas emergências e acidentes na sede de Xicala Xoloanga. Temos como objetivo geral avaliar o papel do psicólogo nas emergências e acidentes na sede Xicala Xoloanga. Objetivos específicos: fundamentar teoricamente, identificar o estado atual, descrever a necessidade da existência do papel do psicólogo nas emergências e acidentes na comuna sede de Xicala Xoloanga. Resultados esperados: maior conhecimento na atuação psicológica, mostrar os principais indicadores na importância das ações da psicologia que se estendem por todo o processo que envolve estes eventos adversos, bem como a atribuição destinadas ao trabalho do psicólogo neste campo. Contribuições da investigação. Contribuição teórica, metodológica e social. Ideias a defender. Necessidade do papel do psicólogo nas emergências e acidentes na sede de Xicala Xoloanga. Fundamenta-se na orientação e intervenção psicológica das vítimas de acidentes e seus familiares. Capítulo 1. Referencial teórico. Todas as questões envolvendo o psicólogo, para tanto, é imprescindível que as emergências e acidentes se tornem uma área de atuação no campo social. No atendimento da proteção civil angolana, os acidentes naturais, como o próprio nome indica, são ocasionados por fenômenos da natureza. Já os que derivam da ação humana são denominados mistos, segundo Favero, de 2008. Temos os conceitos. Conceito de emergência. Para a Organização Mundial de Saúde, OMS, uma emergência é o surgimento inesperado de um problema de casual, diverso porque uma atenção eminente por parte da família ou do sujeito que sofre ação onde existe perigo de morte ou perigo da perda de uma função. Conceito de acidente. O termo acidente é o que é casual, desgraça ou imprevisto, e vem do latim. Acidente
acidente. Acidente. Qualidade acidental. Um acidente também é uma reação patológica que agrava uma doença que ocorre repentinamente e priva o sentido de movimento ou de ambas as coisas, segundo Alves, 2012. Capítulo 2. Metodologia seguida para executar a investigação. Neste capítulo do trabalho são abordados os métodos e as técnicas utilizadas para a realização da pesquisa. Temos como contexto onde se realiza a investigação, tipo de estudo e população e amostra. A população utilizada nesta pesquisa são as da comuna sede do município de Xicala Xoloanga, com uma área de 1,028 km, 6 ombalas e 123 aldeias, com uma população estimada a 33.106 habitantes. Distribuição percentual: 51,7% de 0 a 14 anos, 45,9% de 15 a 65 anos, de 2,4% 65 anos e mais. Métodos e procedimentos. Utilizamos os métodos, descrição de tipo de métodos, descrição de tipo de dados e análise quantitativa. Através da amostra intencional, se selecionaram e entrevistaram 40 pessoas das equipes de atenção pré-hospitalar e do serviço de emergência do hospital e o comando da Polícia Nacional do município de Xicala Xoloanga e os utentes da via pública. Os participantes expressaram suas experiências de cooperação entre estes três grupos e a necessidade do psicólogo nas emergências de vítima, na recepção de vítima e acidentes. Capítulo 3. Resultados obtidos à investigação. A Direção de Saúde do município e a Secção de Trânsito do Comando Municipal da Polícia Nacional da Xicala Xoloanga deram acesso a documentos relacionados com a temática em estudo, onde é possível constatar a situação de emergências e acidentes de trânsitos no município da Xicala Xoloanga. Durante o período de 2021-2022, o Comando Municipal registrou 31 acidentes de viação, menos um em relação ao período anterior, isto 2020-2021, caracterizados conforme a tabela abaixo espelha. Tabela número 1, acidentes de viação, caracterização. Atropelamentos, 8. Colisões, 4. Despistes, 2. Choque, 5. Capotamentos, 10. Acolhimento de moto por um comboio, 1. Descarrilamento, 1. Total de registro de acidentes, 31, em relação ao período anterior, 1. Menos 1. Tabela 2. Consequências resultantes nos acidentes de viação. Consequências: mortos, 40. Feridos, 22. Destaca-se que estas ocorrências foram mais relatadas em bairros como Sede, Esaque, Xipuli, Liambambi. Sugere-se o aprofundamento de estudos locais para compreender estas diferenças. É importante lembrar que o psicólogo trabalhe com pessoas que passaram por situações traumáticas e isso pode gerar casos de ansiedade, ataques de pânicos e depressão. O objetivo desse profissional é controlar emocionalmente todas as vítimas, como ele mesmo. Para isso, é necessário ter habilidades de gestão pessoal,
facto curioso citado por Beltrán em seu livro A Porta de Desastre, 1997, afirma que os diferentes aspectos da formação e competências que o psicólogo de emergência precisa ter são habilidades sociais, técnicas de comunicação, conhecimento do comportamento coletivo, conhecimento técnico de intervenção em emergência. Resultados das entrevistas feitas ao agente policial do município da Xicalaxolanga. O agente de polícia de segurança pública ou agente policial de trânsito é o profissional que mantém a segurança e a ordem pública atuando em situações de emergência ou na prevenção de situações que possam ser perigosas. Contudo, pode-se dizer que a intervenção de psicólogos em emergências e acidentes é pouco explorada, visto que o governo local não tem olhado para a necessidade de psicólogos. Podemos observar que o governo está ciente dos benefícios que trarão a intervenção dos mesmos, de referir que é imperiosa criar condições necessárias para a inserção de psicólogos. Resultado da investigação feita com os técnicos da Direção de Saúde do município de Xicalaxolanga. A situação atual existe usar a comunicação terapêutica e o técnico de saúde tem servido de elo de ligação entre o paciente e seus familiares, devido à ausência do psicólogo. Concorda-se com o fundamento da orientação e intervenção psicológicas das vítimas dos acidentes e seus familiares. Quando a opinião ao que concerne as ações psicológicas, de maneira a minimizar os traumas psicológicos das vítimas e de caráter importantíssimo a solução desses desideratos. Resultados dos questionários feitos aos utentes da via pública. Com a presença do psicólogo nessas situações, trará algumas mudanças de atitudes e comportamento de peões e automobilistas, que se promovam programas de educação cívica rodoviária aos peões e automobilistas nas escolas de envolvimento de psicólogos. Nas escolas com envolvimento de psicólogos. Aumentos da resiliência dos mais vulneráveis a choques à crise. A comuna sede de Xicalaxolanga apresenta a necessidade de intervenção de psicólogo e desafios humanitários por causa dos acidentes que afetam principalmente os jovens e levam os adultos ao estresse. A formação de mais psicólogos e a promoção de hábitos de prevenção são também estratégias essenciais para a redução de frustrações na comuna sede de Xicalaxolanga. Conclusões gerais. Reconhece-se a necessidade do psicólogo, tendo em conta a problemática identificada e a ausência deste profissional no local em estudo. Recomendações. Recomenda-se para o município sede, de modo a considerar os resultados presentes neste trabalho. Ao Instituto Superior Politécnico da CAALA, de modo a facilitar a publicação deste trabalho, tendo em conta a pertinência que apresenta. Muito obrigada. Muito obrigado, Adelina, pela apresentação do tema, pela escolha do tema que achamos ser pertinente. Gostaríamos de auxiliar a tomar o assento.
preparada fotográfica e no papel para as anotações que podem advir da intervenção dos ministros do doutor. Doutor Esperança, não é muito todo vosso, por favor. Muito obrigada, candidata, pelo momento e pela sábia apresentação do tema. Um tema muito pertinente, atual. Na verdade, é acima de tudo por cumprir aquilo que é a limitação temporal. Está de parabéns à candidata pela sua gestão deste tema que poderá resolver ou minimizar os problemas identificados. Podemos aferir de que, em relação àquilo que é a estrutura do seu trabalho científico, está bem orientado, tem, na verdade, os pressupostos indispensáveis para esta fase, para este trabalho científico, mas ainda assim, é ciência e a ciência não é acabada. Temos sempre algumas reorientações, alguns argumentos que devem ser, na verdade, colocados no momento para que possamos limar as arestas da nossa imperfeição e, acima de tudo, agregar. Daí que as perguntas que vamos colocar não é para diminuir ou aquecer como um purgatório ou para menosprezar o seu trabalho, mas acima de tudo para que possamos atingir um dia o reino da qualidade. Esta é a nossa intenção. E porque também a candidata no fim dá por aqui. Começa a, apesar, sobretudo começa com um trabalho de responsabilidade e árduo, que é a pesquisa, não é? Não vai se conformar pela apresentação hoje e fim da, não. Esta é a abertura para uma etapa também muito, muito complexa, que é a cientificidade. São, na verdade, poucas as questões, apesar de ser a primeira vogal, pela estrutura de como o trabalho se apresenta, em termos técnicos, quase pouco temos a dizer. Em relação ao capítulo metodológico, a nossa candidata fez o uso dos métodos teóricos e práticos para aferir os resultados aqui apresentados e submeteu de forma clara, questionou de forma clara as perguntas que lhe fizeram com que os dados reais pudessem vir. Mas ainda assim eu queria exatamente fazer uma questão à candidata neste aspecto, nesse capítulo. Em que fase do seu trabalho, em que momento do seu trabalho aplicou os métodos empíricos? Em que fase do seu trabalho aplicou os métodos empíricos? E conforme discorreu e muito bem este processo das técnicas metodológicas, queria que fizesse também um posicionamento cadeado daquilo que foi a aplicação de cada momento, de cada elemento. Estamos? Percebeu a minha questão? Não percebo. Ok. Conforme foi clara, sim, na abordagem, no capítulo metodológico também, e de forma cadeada, gostaríamos que nos posicionasse como é que foi enquadrar, como é que enquadrou cada momento técnico no seu trabalho. Quando é que está a falar dos métodos teóricos, dos práticos, um enquadramento lógico, um percurso lógico do enquadramento dos aspectos metodológicos no seu trabalho. E uma questão que não podia deixar de ser. Posso avançar? Acho que estou um pouco célebre. Ok. Qual foi o motivo que lhe levou
na verdade, a trabalhar nesta temática? O que lhe levou a abraçar essa temática? Questões agora relacionadas ao primeiro capítulo, Fundamentação Teórica. Apresentou aqui, na verdade, situações variadíssimas sobre a prevenção dos acidentes, sim. Mas gostaríamos ainda assim que a nossa candidata falasse mais um bocadinho sobre as soluções para prevenir os acidentes, tendo em conta o problema apresentado, soluções concretas. Porque faço essa porque parece meia livresca, mas as recomendações, na verdade, elas vão muito orientadas para instituições e elas não têm nenhuma orientação para o profissional que atua de forma direta. Apesar de que as orientações é que emanam as leis para que eles possam cumprir, mas ainda assim, sabemos nós qual é a forma, às vezes, do ingresso. Então, este profissional, na verdade, acho eu que também teria alguma recomendação. E é mesmo do profissional que queríamos também ainda frisar. É importante, a nossa candidata Amanda Vela, é importante que o profissional em causa tenha algum conhecimento pedagógico na sua atuação. É importante. Justifique esta afirmação com argumentos da sua pesquisa. É importante. Sim, sim. O profissional em causa, sim, sim. Ter agregação. Ter conhecimentos sobre a pedagogia, questões pedagógicas para a atuação da sua prática diária? Sim ou não? A depender da candidata, sua ciência. Mas justifique tanto uma como outra. Então, a ser assim, a última mesmo, fiquei limitada pelos aspectos técnicos. A última podia, que desafios este profissional então poderá encarar, uma vez que parece que o crescimento rodoviário tende a crescer e temos outras dificuldades, outros elementos que também influenciam de forma direta neste conflito que gera exatamente acidentes. Então, qual é o desafio deste profissional, não é? Futuramente. Ok. É tudo. Para o nosso lado, e vamos passar a palavra ao presidente. Muito obrigado. Adelina, terá anotado. Das questões, formuladas, alguma ambiguidade, alguma dúvida sobre o que a doutora referiu-se? Não. Está claro? Não. Se não estiver, acho que está. Está okay. Bem. Doutor, por favor. Obrigado, senhor presidente. Começo por felicitar a candidata Adelina pela lucidez com que nos brindou do ponto de vista de exposição e, ao mesmo tempo, gostaria de fazer também uma crítica nessa índole mesmo. Do ponto de vista de dicção, ela esteve muito bem, mas foi uma candidata muito presa à tela,
na medida em que, apesar de limitar-se a ler no computador, a exposição toda já passava na tela. Então, fizemos praticamente uma dupla interpretação daquilo que ouvíamos e daquilo que líamos. Então, nos próximos desafios, é bom mudar essa dinâmica, porque a juria está cá não para uma sessão de leitura, mas sim para uma sessão de defesa, está bem? E encara essa crítica com naturalidade, porque eu estou a falar como pedagógico, estou a falar como didata. Isso é mais uma aula, está? Não é um assassinato verbal, está bem? Ainda no âmbito das recomendações, vai precisar de rever as citações e as referências bibliográficas. O que é que acontece? Existem várias normas aplicadas à redação científica. Entretanto, a nossa instituição adotou as normas ABNT, um conjunto de normas ABNT. Está? E a Caríssima utilizou a norma APA. Houve aqui uma descontextualização normativa, está? Utilizou a norma APA enquanto que a instituição pede as normas ABNT. Depois também, eu vou fazer uma pergunta de resposta imediata, está? Isso é mesmo para responder agora. No seu trabalho, predomina a citação direta ou indireta? As citações que estão na minha bibliografia, neste contexto... No trabalho, na redação. É citação direta. É citação direta? Sim. Então, você queria vender, queria trocar gato por lebre à juria, porque eu vi mais citações indiretas. E as citações indiretas, para o seu nível, do ponto de vista linguístico, são consideradas como paráfrases. Está? Você vai precisar de crescer um bocadinho mais do ponto de vista científico para poder descortinar ideias propostas por outros autores. Para o seu nível, é necessário que a citação seja mesmo direta, está? Porque quando você pauta por uma citação indireta, o que é que você incorre? Você pode incorrer ao plágio. Vai buscar o que é que a professora Esperança citou, colocar no seu trabalho de forma acusatória, está? Esse é o grande perigo da paráfrase para os níveis baixos em relação ao mestrado e o doutoramento, está? Depois, vai ter que rever também as recomendações, está? Sim. E elas foram ligeiramente pobres e não respondem os anseios da brutalidade com que se apresenta o seu tema. Entenda aqui brutalidade como algo bom, está? Vai buscar o sentido conotativo do termo brutalidade, está? Então, foram recomendações miúdas. Está a falar sobre acidentes, mas não recomenda, por exemplo, os serviços de viação em trânsito. Não recomenda aos outros pesquisadores, limita-se aos pesquisadores do ISP-CAALA. Não recomenda as outras direções, tá? Por exemplo, a Ordem dos Psicólogos Angolanos. Já ouviu falar dessa organização, né? A Ordem dos Psicólogos Angolanos, o que é que devem fazer? Hoje em Angola, por exemplo, os psicólogos são ostracizados. São vistos como pequenos loucos que não resolvem problemas sociais, tá? Nossa juventude se perde e não há intervenção dos psicólogos. Então, a partir dessa discussão, você poderia muito bem propor soluções que visem mitigar problemas futuros. Porque a academia é isso, é resolver problemas futuros.
Depois, uma outra recomendação tem que rever a estética redatorial, está? Por exemplo, você traz aqui e deixa que eu trate ela por você. É um pronome de cortesia, pronome pessoal de cortesia. Traz aqui uma geringonça, se posso assim considerar. Porque o resumo deve aparecer em forma de um único parágrafo, está? Um único parágrafo. Você traz vários parágrafos e com muita desconexão semântica. Significa que você traz uma conversa e depois desconversa. Traz aqui uma conversa desconversada. E depois, os trabalhos monográficos, no mínimo, é necessário que contenham 20 obras. Está? Sim. E você traz aqui uma referência bibliográfica miúda. Miúda para o seu nível. Está? Então, é uma violação também aos processos normativos. Sim. E ainda, aqui, vai ter que rever mesmo os pressupostos redatoriais. Você traz, por exemplo, referências, bibliografia. Eu nunca ouvi isso. Está? Então, você quer que o júri desaprenda alguma coisa, né? Para aprender outra coisa. Bom, era simplesmente para quebrar o gelo, está? E essa bibliografia que você traz, em que ano nós estamos? 2022. 2022? Sim. Menos 10, quanto é que dá? Menos 10, 2012. Significa que o trabalho traz apenas duas bibliografias atualizadas. O resto é catecismo, é tradicionalismo. São bibliografias já ultrapassadas, bibliografias revogadas, tá? Quando uma lei é revogada, não encontra respaldo, né? Mas não te desanime, isso não é um problema como tal, porque nós conhecemos a realidade do nosso país. Há uma certa caoticidade no que diz respeito aos livros, está? As academias não têm livros, mas os moceques e os bares estão sempre cheios de cerveja e vinho. Pá. Se calhar não é propriamente um problema individual dos acadêmicos, pode ser um problema de uma outra envergadura, está? Agora vamos propriamente às questões. Curiosamente, você traz aqui uma inovação lexical, está? Uma inovação terminológica. Escusou-se da nomenclatura candidata e preferiu se autodenominar promotora. Por quê? Dessa inovação lexical. Então, vai ter que explicar utilizando métodos eficientes para que se inove o léxico, está? Essa é a primeira questão, está? Depois, a candidata, de forma eloquente e até inovadora, faz alusão à conclusão parcial e à geral. E assim, de forma descontraída, gostava que respondesse qual é a relação existente entre essas duas conclusões, a parcial e geral, sobretudo para o seu trabalho. Faz favor. Uma pergunta para responder já? Não percebi.
terminei. Você fala da conclusão parcial e da conclusão geral do seu trabalho. E de forma sucinta, curta e objetiva, queria que fizesses uma relação existente entre essas duas conclusões. Tá, caríssima Adelina? Sim. A caríssima Adelina sabe o que é um método, né? Sim. Sabe o que é um método? Sim. O que é um método? Métodos são vias. Prontos. Quais são os métodos utilizados para aferir que é necessário a intervenção do psicólogo no fenômeno que levanta? Os métodos. Quais são os métodos utilizados para aferir que necessitamos da intervenção do psicólogo no fenômeno que levanta? Necessitamos da intervenção do psicólogo no fenômeno que levanta. Tem que encarar as respostas de forma descontraída, porque você é psicóloga, está? Está bem? Isso não é uma disputa, está? É um procedimento didático-pedagógico. Agora, na página 24, li algo bastante interessante, que levou-me a elaborar a seguinte questão. Qual é a relação que existe entre o trabalho da candidata e o método histórico-lógico? Entre o trabalho. Qual é a relação que existe entre o trabalho da candidata e o método histórico-lógico? Está. Para terminar, qual é a última rácio do seu tema? Rácio, a última razão do seu tempo, está? Essa é uma pergunta para comer banana, está? Uma pergunta de banana. Terá anotado convenientemente as questões e os reparos do tutor? Sim. Tá? Sim. Ok. Na verdade, trazem aqui um trabalho que é de extrema importância. Estamos somente a falar dos acidentes que já chegaram a ser considerados como um problema de saúde pública, não é? Em Angola, morria, só morre muito por acidente de aviação. Portanto, gostaria primeiro de que tratássemos a questão do tema. Ao longo do trabalho, tu situas um horizonte temporal, 2021-2022, mas no tema não está. Então, tem que estar aqui acidente de trânsito no período compreendido de X a X. Tem que partir já aqui do tema. Então, tenta depois inserir aí no tema, para que vocês saibam que estás a falar de um período discriminado, porque provavelmente os acidentes que acontecem hoje não serão os mesmos de amanhã. Sabe que há um conjunto de fatores que discorrem para que os acidentes aconteçam, né? Ok. Já muito foi dito aqui sobre as questões metodológicas. Portanto, nós vamos passar para outra parte. Eu queria que falássemos um pouco dos resultados. Na verdade, você levantou uma série de questões, não é? E você chega aqui na página 24, diz resultado obtido durante a investigação, e começas a espelhar o que os entrevistados disseram, não é?
Mas em metodologia científica existe a parte de resultado e discussão. Tu fazes uma pergunta: há necessidade de ter um psicólogo nas emergências? Tantos responderam. Estes que responderam, tens que depois recorrer a outros, porque aí já muita gente falou disso ao longo do mundo. E diga que as respostas que obtive concordam ou discordam com o que disse o fulano de tal na sua abordagem no Brasil, no Paraguai, na Jamaica, alguma coisa. Tu não tens discussão, eu não vejo discussão. Não vejo como tal uma discussão fundamentada dos temas, das questões que você formulou. E a partir daí esse capítulo fica ambíguo. Fica ambíguo. E eu, ao invés de, às vezes, eu costumo verificar que na altura dos slides, basta você meter a introdução minimamente, passa logo para materiais de meta, porque muita coisa tem que ser dita. Essas perguntas todas, se tivesse que discutir, teremos uma sessão aqui muito, muito bonita. Muito bonita. E tens tudo aqui para poder discutir. Porque o que é que origina os acidentes? Embriaguez, não sei o que lá. Isto, com disco, isto. Isso é que eu espero que a Adelina coloque no resultado final. Traga-nos uma discussão, um resultado, uma discussão clara, né? Porque depois as pessoas vão poder ler o teu livro. Então vão poder perceber quais são os fatores, né, que propiciam a ocorrência de acidentes. Em função, lá acontece, não na escala, que origina são, porque lá os jovens, ou as mais velhas, ou. Está claro isso. Tenta depois fazer uma coisa bem mais cientificamente elaborada, que eu sei que o trabalho estará no ponto. Outra coisa, todas as tabelas que tens aqui têm que ter fonte. Embaixo tens que meter fonte, autora e o ano em que fizeste a tabela. Fotografias também lá nos apêndices ou nos anexos. Tá? Pronto, já muito foi feito sobre a questão metodológica. Vamos então a duas perguntitas. Duas não, parece que são três. Posso? Sim. Primeira pergunta. Quais são as consequências da não intervenção de um psicólogo em caso de acidentes nas emergências médicas? Um psicólogo? Não, yeah. De um psicólogo? No caso de emergências de acidente de trânsito. Colocou-me a primeira questão: qual é a relação, né? Qual é a relevância social do seu tema? A relevância consiste na resolução de problemas sociais. Essa é a relevância do meu tema. Tá bem. O que é que com o presente trabalho Desculpa. A relevância consiste na resolução de problemas sociais e para que este trabalho sirva de modelo para os próximos pesquisadores. Quais são as consequências da não intervenção de um psicólogo no caso de emergência? Eu ainda acho que as consequências são fatais. Se não haver emergência, não haver preparação, neste caso, psicológica nos pacientes como utentes, como os técnicos, aí há problemas, as pessoas ficam perturbadas psicologicamente. E quando ficam perturbadas psicologicamente, agem como? As pessoas se desviam. Comportamento. Aí
Não. Quem está desviado de comportamento não se abraça. São essas pessoas que... São pessoas que... Epa, tem um comportamento negativo porque não está bem com ele próprio. Precisamos lembrar que é psicóloga. Sim. A psicóloga não pode deixar muito assim palavras soltas. Você vai intervir com o paciente. Você está desviado. Está desviado como? Tem que lhe informar. Um indivíduo que chega numa... O condutor que atropela. Sim. E o indivíduo atropelado. Todos ficam psicologicamente frustrados. Sim. Então... O que pode adivinhar? Já imagina alguém estava, de repente estava numa viatura, chega no hospital, já não tem uma das pernas. Depois daí, o que pode adivinhar? O que pode ocorrer na cabeça dessa pessoa? Suicídio, muita coisa. Então, doutora, tem que muita falar. Coisa. Não guarda as palavras, faz favor. Sim, tá? Sim. Tem que esgrimir os argumentos. E nós vamos trabalhar com esses argumentos. A pessoa com esses problemas recorre a suicídio. E aí o psicólogo tem que intervir para voltar aquele pensamento, para voltar na normalidade, explicar ao paciente que perder uma perna não é perder a vida. Então é necessário aceitar que perdeu-se uma perna, mas a vida continua. Nós vamos fazer fé que consigas um dia trabalhar nas emergências, no verdadeiro sentido. Depois, um dia, vamos agradecer na final a bagagem que eu tinha dito na defesa, é nem 1% do que um psicólogo tem que fazer numa sessão real. Acho que estão todas as perguntas respondidas, né? Tem mais alguma? Outra não? Já não. Já não, né? Já sim. Não. Tem 4 que você não respondeu. Uma da, sim, da doutora e 3 do doutor. 5, né? São 6, então. 5. Ok. Pronto. Só deixa eu ver. Presidente, peço a permissão para a leitura da ata. Okay. Ata de defesa pública de trabalho de fim do curso. Aos 29 dias do mês de setembro de 2022, às 15h30, em sessão pública, nesta sala C5, do Instituto Superior Politécnico da CAALA, na presença do corpo de júri, presidido pelo professor Antônio Agostinho dos Santos Rosa e composto pelos examinadores professora Esperança Catito e o professor Inocêncio Fortunato, na presença do orientador Dr. Antônio Mendes Samalundo, a candidata Adelina Bimbi Mandavela apresentou o trabalho de fim do curso intitulado O Papel do Psicólogo nas Emergência e Acidentes. Como requisito curricular indispensável para a conclusão do curso de graduação em Psicologia, após a reunião em sessão reservada do corpo de júri, deliberou e decidiu pela aprovação. Temos aqui algumas observações para a candidata. Pontos fortes, cumprimento no tempo e tema atual. Pontos fracos, limitação nas respostas, dependência na tela, insuficiência na elaboração metodológica. Seguindo, o corpo de júri decidiu pela... atribuiu a nota 14 valores. E anunciamos formalmente a finalista e demais presentes. Eu, na qualidade de secretária do júri, levarei a presente ata, que será homologada pelo presidente do corpo de júri e pelos demais examinadores e pela candidata. Parabéns à candidata. Muito obrigada. Obrigada. Muito obrigada. Obrigado. Então, Adelina é oficialmente licenciada em Psicologia. Vamos então pedir ao orientador que possa levar o chapéu ao candidato. Por favor. Muito obrigado, meu professor. Eu queria agradecer, na verdade, a capacidade de reflexão que o corpo de júri deu para com este tema.
e que foi muito positivo. As reflexões da professora, acreditamos que são reflexões necessárias para podermos engrossar no trabalho, na última versão, as reflexões do nosso professor e do presidente, todos os elementos aqui anotados e levantados, nós vamos levar em consideração. E também acreditamos que tivemos a nota merecida de acordo com o desempenho. Cada um deve comer do seu próprio pão. O nosso muito obrigado por este trabalho. E para a nossa candidata, eu acredito que a nota 14 também é uma das notas muito boas para podermos sair com ela como licenciados, com uma noção e uma visão de podermos fazer mais para os próximos momentos acadêmicos. Estás de parabéns. Está de parabéns ao teu esposo, que também muito te acompanhou. Está de parabéns à tua família. E também está de parabéns a Chicala e Xoloanga. Na verdade, o tema é mesmo atuante. O que faltou é uma pequena aplicação, um pouquinho mais para a exploração, que deve servir recomendações, quiçá, se algum dia fizermos um mestrado ou uma especialidade em saúde mental. Nosso muito obrigado. E vou colocar esse chapéu com muito gosto e convido o esposo da Adelina para juntos metermos o chapéu. Muito obrigado. Com muito respeito e nossos muitos parabéns. Muito obrigado. Então vamos então pedir à Adelina que tenha alguns minutinhos para dizer algumas coisas que correm a alma a esta hora. Muito obrigada, muito obrigada. Primeiramente quero agradecer a Deus por ter me proporcionado o puxinho que não fizeram lá bem. Por ter me proporcionado vida e saúde para chegar a este momento. Em segundo lugar, eu quero agradecer ao meu esposo. Tudo fez por mim. Nunca dormiu. Tudo por mim fez. Agradecer o corpo de júri. Agradecer o meu tutor desde o primeiro ano até hoje. Desde o primeiro dia de aula até hoje, nunca nos abandonou. Agradecer os meus colegas, com maior enfoque, o colega Chimbalandongo, que sempre também esteve presente. Quando precisei de transporte, ele esteve presente da Chicala para aqui, não foi fácil. Agradecer aos meus filhos, nossos filhos, que tinham que passar necessidade por motivo desta formação. Agradecer a minha família, que presente esteve também. Agradecer àqueles que, direita ou indiretamente, estiveram comigo. O meu muito obrigado. Muito obrigado mesmo. Quem você não é? Sim. Para Isabel. Thank you.